De todas as pessoas que poderiam ter me decepcionado, você foi a que mais me surpreendeu. Eu realmente não esperava isso de você. Esconder de mim, que ia embora. Eu sei que você queria evitar que eu sofresse, mas como você espera que eu reaja sabendo que o meu melhor amigo vai viajar daqui a 3 dias e morar fora do país por 1 ano? Obrigado por ter me deixado de fora no momento desses da sua vida. Tá. Eu tô exagerando. Eu não quero passar os últimos dias de mal com você. Eu fico feliz que você tenha conseguido essa bolsa. Afinal de contas, você sempre quis conhecer os Estados Unidos. Tá, eu te perdoo por esse vacilo. Mas só se você prometer que vai trazer um celular de lá pra mim. Brincadeira. Boa sorte na sua viagem, amigo. Aproveita muito e volta afinado no inglês, hein? Vou sentir sua falta.